Eu já tô cansado desse lugar. Eu simplesmente, eu não aguento mais ficar aqui, cara. Eu já tentei. Eu já tô procurando aqui há horas. Na verdade, eu não tenho nenhuma noção do tempo. Eu nem sei quanto tempo eu tô aqui. Porém, eu quero sair muito daqui. Eu só encontro essas salas com esses quartos. Caraca, pera aí. O que que é aquilo? Ah, não. Ah, não. Só tinha que ser mais um. Tinha que ter mais um, cara. Ali, pô. Será que ele ouviu? Calma aí. Eu acho que ele não ouviu. Tomara que ele não tenha ouvido. Caraca, ele vai me atacar. Calma, o que que eu vou fazer, cara? Pera. Nossa, cara, eu tô desesperado. Cara, que ele vai me atacar. Nossa, calma aí. Eu preciso fechar, não tem porta. E agora? Cara, aquela arma já quebrou. E ele vai entrar aqui. Não. Sai daqui, seu monstro. Cara, eu vou ter que atacar ele. Sai daqui. Nossa, ele não pode me matar. Caraca, eu vou ter que correr. Eu vou correr pra algum lugar. Mesmo eu não sabendo muito disso aqui, eu vou ter que correr porque esse cara, ele. Essas coisas não podem me. Toma aí. Cara. Quem é esse cara? Quem é você? Ah, Noah, não nos apresentamos ainda. Eu sou o Dr. Albert. Calma aí, como é que você sabe meu nome? Então, lembra daquele e-mail que você recebeu no seu computador alguns dias? Então, fomos nós que enviamos e te trouxemos aqui. Então, quer dizer que você que me trouxe para esse lugar aqui, é? Que eu nem sei, eu já tô há horas aqui e eu não consigo sair. Então foi você? Sim, foi eu e a minha equipe do Ponto X que te trouxemos aqui. Mas por enquanto não podemos falar nada sobre isso. Que? Como assim você não pode me dar informação do por que eu tô aqui? Até parece, eu já tô aqui há horas e você não vai me falar nada. É isso mesmo? Esqueci de mencionar, eu não sou o verdadeiro Dr. Albert, e sim um holograma dele. Mas enfim, você tá vendo aquela porta ali? Você vai ter que descer lá embaixo, e enfim. Lá você vai ter uma espécie de, digamos que um treinamento. Treinamento pra quê? Eu vou virar um militar, é? Ah, cara, eu vou ter que ir lá, cara, porque. Caraca, eu nem sei se esse cara tá falando a verdade. Ele é um holograma. Mas. Ah, como é que você já tá aqui? Como eu disse, eu sou o holograma do Dr. Albert. Ah, que maravilha, mas agora eu vou pular aqui. Caraca. O que será que tem aqui dentro? Eu vou entrar com calma, né, cara? Olha lá. Que lugar alto que eu pulei, mas enfim. Eu vou descer e vou olhar um pouco das coisas que tem aqui. Calma. Tem que entrar com cuidado, vai que tem, sei lá. Ah, vamos lá, o que que são essas coisas? Ah, calma aí, armas? Caraca, o cara mandou descer aqui pra pegar a arma e me deu essas armas. Ai, ai. Por que será, né? Por quê? Mas ele falou de, sei lá, treinamento? Me disse que ele vai pôr alguma coisa pra mim treinar com essas armas. Não, não, ele não vai fazer isso. Até parece que ele vai fazer, né? Mas enfim, caraca, é bastante arma. Flame Gun. Cara, eu não conheço muito de arma, não entendo. AK-47. Kark, Deagle, M500. Ah, eu não entendo muito, mas enfim, tem bastante arma aqui. Mas enfim. Caraca, a porta fechou sozinha? Como aí? Ah, não. Eu sabia que aquele cara não era confiável. Olha o que ele colocou pra me enfrentar. Mas enfim. Caraca, se faz parte de um treinamento, né? Enfim, eu não posso fazer mais nada. Ok, eu só preciso, cara, treinar então, né? Mas se eu morrer, cara, eu nem sei se as coisas são holograma, né? O cara é um holograma, como é que pode? Né? Mas enfim. Caraca, já tá perto. Acertei. Ó. Toma suas coisas. Caraca. Se bem que eu tô ficando até bom nessa mira. Ah, toma. São muitos. Vocês vão ver. Criaturas. São muitas dessas, muitas mesmo, olha. Caraca, essa aqui. Nossa. Vamos lá. Consegui fazer uma limpa nesse treinamento, mas ainda sobram muitos. Caramba. Nossa, eu nem sou tão bom de mira assim, mas eu acho que eu tô ficando bom. Calma, aqui, toma. Vai. Faltam poucos, felizmente faltam poucos, mas. Calma, como eu vou trocar de arma? Pronto. Caraca, eu nem sei o que tem muito na frente. Calma. Faltam poucos. Olha o tamanho daquele lá. Calma. Esse aqui, soldado.
Tá, mas pelo visto só faltam alguns. E tem aquele grandão. Calma, esse grande. Como isso, só falta mais aquele. Agora eu vou ter que cuidar desse grandão aqui. Cara, que ele fala, cara. Como assim? Como assim? Stars? Que isso? Calma. Vai, ele não morre. Cara, que ele é muito forte. Pera, cara, que já tá ficando sem espaço. Cara, que vou ter que usar essa arma de fogo. Não! Tá deixando ele me atacar. Calma. Agora que eu vou ter que correr pra longe, porque ele é muito, muito, muito forte. Mas calma. Agora, esse cara é de fogo. Não! Acerta você! Está vendo, não é? Está vendo o que é bom? Caraca! Ok. Ele caiu, calma. Caraca, mas eu não sei se ele morreu, eu acho que não. Eu acho que eu vou ter que descer lá embaixo. É, eu vou ter que descer, mas caraca, se ele estiver vivo ainda. Enfim, eu acho que por aqui que eu não vou sair, né? Com as portas fechadas, eu não sei como isso fechou, aquele maldito do Albert, ele deve ter feito isso. Mas, enfim, okay, eu vou ter que descer de qualquer jeito. Caraca, tomara que eu não me machuque pulando daqui, né? Mas enfim, eu não tenho mais o que esperar. Vou pular. Caralho, ele tá vivo. Toma. Aqui, essa é pra você. Viu? Monstro. Caralho, esses zumbis. Caraca, ele não morre nunca. Enfim, aê. Finalmente. Acabei com todos esses monstros, mas eu tô muito cansado. Meio quebrado também, né? Nossa, foi meio difícil lutar com eles todos. Mas enfim, tem mais ali, mas eu não vou nem me atrever a chegar perto, né? Eu acho que eu vou ter que seguir em frente até, enfim, chegar a algum lugar ou, sei lá, subir lá pra cima, né? Já que tá fechado. Não, eu não quero voltar pra esse lugar nunca mais. Eu só quero, enfim, achar a saída desse lugar, desse lugar estranho. Ah, ponto X.